Mano, daqui a pouco eu entro no DS. Salve família que tá chegando agora, sejam bem-vindos. Deixa eu entrar aqui. Live. Pronto. Acabou que o pessoal começa a chegar aí. Oxi! Ah, beleza. A granada lá embaixo vai me dar dano ali em cima. Boa, jogo. Bugado da porra.
Nossa, estranho, mano. O que tá acontecendo? Calma aí. Tio! Tá, pô. Cai com a adaptação do seguidor, meu mano. Nossa, mano. Bagulho de louco. Salve galera, tá chegando agora, sejam bem-vindos, compartilha a live, chama os amigos. Daqui a pouco tem sala personalizada pra vocês, então. Não sai da live não. Puta, calma aí galera, o telefone tocando. Seu cartão aí? Cara, eu depositei. Eu vou depositar 100 reais. Você pega no banco. Fala pra cá no banco. Pega. Falou. Tá.
Salve família, desculpa aí, mano. Galera, calma aí, mano. Eu vou ter que resolver um bagulho aqui. Mano, é 5 minutos, mano. Eu já abro live. Calma, eu não vou nem fechar, mano. Eu só vou minimizar aqui, beleza? Deixa eu deixar aqui na beirinha da água aqui. Caralho, que bica, mano. Calma aí, galera, rapidão. Dá esse cantinho aqui, não vai dar, não. Vamos ficar aqui. Já volto, galera. Desculpa aí, família. Aconteceu uns bagulho que eu tive que resolver aqui. Foi coisa rápida mesmo. Desculpa aí mesmo. Não gosto de ficar muito tempo assim paradão, não. Chatão. Salve, Diogo. Tranquilo? Caralho, mano. Caí final de mapa. Sem token, sem nada. Beleza. Já lootearam aqui ainda. Pegar o tacho do tacho. GG, o cara dropou coisa pra caralho ali. Salve galera que tá chegando agora, sejam bem-vindos. Compartilha a live, chama os amigos. Daqui a pouco tem sala personalizada, hein? Então fica na live e não sai, mano, beleza? Eu acho que tem gente aqui, mano. Valeu, Lucas, pelas coca, meu parça. Beleza, Coringa. Salve, salve, meu parça. Tranquilo?
Valeu pela coca, meu mano. Valeu, penadinho ter sinal de seguidor. Bora achar mais um UPA. Merlin, meu amor, seja bem-vinda. Obrigada. Ai, pai. Clipa aí, família. Clipa aí que o pai tá treinando na AW, hein? Vai clipando aí. Que o pai vai ficar ninja. Ai! Meu Deus do céu, que susto. Eu achei que era o cara que eu passei e tava aqui, mano. Olha o platina de AW. Ok. Mano, que susto do caralho eu levei. Parça, levei um susto, mano. Mano, que susto eu levei, parça. Só kit, mano. Putz, olha, eu peguei a W mó um pouquinho de munição, mano. Quer outra, dou outra. Como assim, ô? Levanta tiro da onde? Caralho, eu achei que o loot tava atrás, o loot tá na frente, mano.
Outro capa. Joga demais, você tá doido. Gastei item demais, isso sim, ali naquela brincadeira. Deixa aqui, velho. O cara tava vindo pegar a costinha. Valeu, Coringa. Falando que acabou o gel do pai, né? Caralho, mano. Cadê o outro? Você tá doido, pai? Clipa, família. Clipa. Clipa nós, família. É nóis, família. Vambora pra mais uma. Ha! Cadê? Deixa eu só fazer um berego dega aqui, ó. Merlin tá direto nas lives. Adicionar ADM. Voltei, tudo bem? Ô, Bravinha, eu vi lá, eu vi que tinha mensagem sua, mas não consegui responder. Foi bem na hora que eu acho que eu tava abrindo live ou limpando a sujeira do café, beleza? Eu derrubei café, mano. Tava fazendo café e derrubei. Relaxa. Tudo bem, então. Enquanto isso,
Depois que chegar, eu faço o teste de novo. Já tá chegando o mestre? Tá pegando o mestre já? Pandora, meu amor, obrigado pelas coca. Valeu, Coringa também. De onde eu tirei Pandora, penadinho. De onde eu tirei Pandora, mano? Tá falando mal de mim. É, pai. Salve, galera, tá chegando agora. Sejam bem-vindos à live, mano. Compartilha a live, chama os amigos. Que logo menos tem sala personalizada premiada, beleza? Bater a meta aí de 2.400 seguidores. Sala personalizada premiada, galera. Falta 39. Tá quantos pontos, ô Brava? Pega a Messi mesmo, porque agora os testes é na rank, tá? É dual rank os testes. Letícia, atende aí. Não demora muito não, que o pai tá precisando de. Fica ligeiro aí que o pai tá passando um perrengue. Fica perto. Se o telefone tocar, você corre pra atender. O pai tá passando um perrengue. Passando um perrengue. Tem que. Salve, neguinho, tranquilo. Belo perrengue. Não, é sério. É que eu falando desse jeito aqui parece coisa simples. Teve Copa hoje? Não, Natan. É só de final de semana a Copa GK3. Ai, carai. Acabei de ir lá 20 de HP. Eita, pegou. Meu bicho burro. Tem gente lá na casa 2 andar. Casa 3 andar. Salve, salve, Derlan, tranquilo? Ai, pai, que capa. Deixa eu dropar um pouquinho de munição R aqui.
Esse cara é ruim. Um desespero, né, pai? Esse cara se desespera. Vê que a lane já tá na partida, ó. Aí se desespera. Aqui. Vamos ver o que tem no drops. É dropinho. Carro. Salve galera, 300 pessoas já na live, mano. Compartilha a live, chama os amigos. Bater 500 pessoas na live. Nós abre sala personalizada. Bater. Tu vai jogar o X-Treino da Gabi? Vou sim, mano. Aí galera, sala personalizada premiada para vocês bater 2.400 seguidores, beleza? Então cola, chama os amigos, mano, pra live. Mano, eu tô terminando de configurar, tá ligado? É porque assim. Tem gente que sabe mexer, mas também tá sem tempo. E tem gente que fala que sabe mexer e eu sei que vai fazer merda, tá ligado? Aí eu tô fazendo tudo por mim mesmo. Aí eu demoro, é que aí eu tenho, ó. Eu chego do trampo. Opa, lança. Vamos brincar. Aí o cara aqui na frente, pai. O cara aqui na frente, ele moscando. A boca 3 já tem. Então, aí o. E aí, Xande? Aí eu sei que tem gente que vai fazer merda, eu nem vou pedir, tá ligado? Aí eu vou. Deixa eu ver. Já tá cheio, já já. Aí eu vou esperar. Aí eu tenho 1 hora. Tipo, eu chego do trampo. Aí eu tomo café da tarde. Tipo, como um pãozinho, pá. Aí dá uma descansada, dá um tempo pra responder todo mundo. E depois eu ia fazer live. Só que hoje o burro derrubou o café na hora que eu tava fazendo, aí eu tive que limpar a cozinha. Aí me atrasou mais. Quando é a sala? Quando bater a meta de 2.400 ou 500 pessoas na live. Compartilha a live aí, o pessoal tá chegando. Tava em clock, é então. Olha a bala de lança.
Meu primo joga muito. Caralho, cadê essa porra? Esse loot se esconde, mano. Já ia falar, olha, o cara tinha outro lança. O que que eu troquei? Olha isso aqui, esse colete. Cadê meu colete? Joga muito, você tá doido. Falando que eu tô sem gel, mano. Valeu a pena de ir pelas cocas, meu parça. Vamos ver o que tem nesse drop aqui. Vai jogar o quê? Com vocês agora? Ai, carai, minha mira puxou. Pegar lá logo. É, ué, bora. Não, mano, vou estar jogando umas solos aqui, mano. Tô passando raiva jogando squad aqui, povo. Vai no caminhão, tem gel. Ixi, agora já foi. Aí subiu capa, nossa. Maldito, mano. Já foi agora. Não, Xande, não vou jogar com ninguém agora, mano. Só quando tiver a meta, a gente vai bater na meta. Vou abrir a personalizada. Eu tô, não tô podendo ficar no DS, tá ligado?
Bora, galera, compartilhar a live, chama os amigos aí, mano. Ajudar a bater a meta. Ah, skin. Qual é a meta? A meta para sala personalizada para mim abrir 500 pessoas na live para ser premiada do 2.400 seguidores. Então bora lá, vocês têm que divulgar, trazer gente nova. Até agora acho que essa live ganhou 2 seguidores só, hein, galera? Bora lá, traz gente nova, divulga, chama os amigos. Dá aquela força marota. Mary tá na live ainda? Estou sim. Eu quero presente, hashtag GGmada. Você quer um murro no meio da cara. Logo um murrão de claque, é um murrão assim, ó. Pra não tá feio, dá logo um murrão assim, ó. Logo do 440. Merda é minha fã, ela não perde uma live, não. Sim, a Pandora ainda tacou uma DM da live. Se faltar mais algumas lives, eu tiro. Obrigado pelo mapa. Tem como ela voltar para a guilda ainda? Para ela voltar para a guilda, ela tem que entrar em contato comigo. Valeu, Coringa. Mochila 2 ali embaixo.
Ela é a mina que eu mais gostava na guilda. Ela é uma mina da hora, tá ligado? Pena que saiu por motivos besta. Tá ligado? Por isso que eu falei, é. Eu não perdoo. Vem, Butch. Mas agora tem a Babi. A Babi é zica. Salve, salve, 4 kills. Tranquilo? Nossa, também que eu matei esse cara. Não pra ela. Eu não perdoo. Ah, desgraçado. Pô, colete. Olha. Eu tô todo felizão que eu ia ficar de colete 4. Maldito. Vou pegar mais dois. Não, um kit só não, desgraça. Vou pegar dois kits aqui. Cadê drop, drop, drop? Chama burro. Tem uns boots que vai no drop seca e nós mata. Salve galera que tá chegando agora, sejam bem-vindos. Compartilha a live, chama os amigos da pincelada personalizada pra vocês. Valeu, meu mano. Caralho, mano. Não pode ser aquele drop. Tiro na cabeça. O quê? 45 coca? Você tá doido, moço. Valeu, meu mano. Ah, 4 kills é o José. É, acho que é José o nome dele, se não me engano. Deixa eu ver. Calma aí, galera. Se for quem eu tô pensando, mano, segue que a live dele é top. Calma aí. Ai, pai, clipa, clipa o rush. Clipa o rushadão. Calma aí, deixa eu dar atenção nisso aí. Depois eu vejo a save. Calma aí, galera. Eu mesmo, mano. Salve, salve, galera. Segue ele aí, como é que é zica a live aí. Faz live direto, mano. Cola na live dele aí, como é que é zica, João. Cola lá na live dele lá. Compartilha aí, chama ele. Credo, boot. Deu tempo na live, porque eu vou começar a trabalhar. Puta, é foda, parça. Para não, mano. É da hora. Eu gosto lá direto colando as lives. Não para não, pai. Mas, galera, segue aí, mano. Quando ele voltar, é da hora, mano. Eu curto. Dá uma moralzinha aí pros parça. Já não tá mais aqui, não. Mas em breve tô de volta. Você tá na onde agora? Você tá em qual guilda? Você saiu da BH, né?
Caralho, 290 de SMG. Mano, treino de AW. Vamos treinar mais um pouco de AW. Não dá pra pegar, calma aí. Voltei. Ah! Caralho, mas vocês também. Eu não entendo, não. Vocês não querem tu rabo num clã, mano. A Julie é séria demais. Que nada, pai. A Julie é GG, da hora. Trocar ideia com ela, eu gosto. É uma das minas que agora tá chegando se destacando. Nunca saí de lá. Oxe, eu juro que você tinha saído, João. Juro que eu tinha visto o status de você saindo. Olha, nos trailers tem nego. Deixa eu adiantar isso aí, por favor. GG, ele também tá adiantando. Maldito bagulho. Eu acho que ele pulou, mano. Não sai tão rápido assim, não. Foi coisa de 4 horas. Ah, coisa de fogo no rabo. Valeu, Coringa. Mano, você para ler os comentários, eu fico moscando. Caralho, mano, terminar essa partida, eu vou fechar as portas aqui que já tá ficando frio, pai. Olha o lança bugado. Deixa aqui, ó. Dependendo da safe, eu vou pegar esse lança. Ah, pai. Vem lança em mim. Coloca um som de. Ô, Júlio, eu vou ver daqui a pouco eu colocar, tá? É que tá foda o outro celular, entendeu? Todos os eventos estou levando a Julie. Aí é GG. Valeu, meu mano. Valeu pelas cocas. Mano, na hora que eu li assim, 4 kills, eu falava, ixi, olha os caras copiando meu parceiro já. Já ia falar, já. Olha o G lá na frente, olha o G lá na frente. Olha o cara Zé Moitinha Luciana. Ai, desgraça. Ai, tomei nas costas. Fui querer zoar, olha. Tomei nas costas. Calma aí, galera. Rapidão, só vou pôr um. Uma meia no pé e fechar as portas aqui. Só que não se ilude, não.
Beleza, vai lá, meu mano. Vai lá. Depois você cola lá no servidor. Valeu pelo combão de coca. Carai, cadê minha meia? Põe duo, parça. Põe duo. Calma aí, vai, não desce, que eu vou pôr música. Eu sempre joguei sem fone nesse aqui porque tá dando retorno. E agora? Não vai dar, não. Calma aí, calma aí. Ô, espera só uns 5 minutinhos aqui, João. Rapidão. Já volto. Só vou resolver um bagulho, galera. Pode começar.
Salve galera que tá chegando agora, sejam bem-vindos. Macione, seja bem-vindo. Mano, tô mandando presente pra ninguém não, beleza? Começa a desgraça. Só encosta, Coringa. Tá muito retorno. Que retorno, louco? Vai chamar alguém? Cadê? O Coringa vai encostar. Giovanni Butch, de lei, jogando. Quem é que tá falando aí? Julie. Tipo, um Deus humano aqui. Valeu, galera, que tá se tornando seguidor agora. Tu só joga com o Giovanni também. Não é não, caralho. Mano, ó. Entenda. Quando eu tiver em call de live privada, quem pode entrar, entra e me chama. Sempre que eu tô, mano. Tá ligado? Eu jogo a maioria das vezes com o pessoal. Tava jogando solo que eu, mano, queria pegar a Dima, quero subir rank de novo. Que eu não quero ficar rank baixo agora, que eu tô brincando, mas nem tanto. Aí eu vou ficar caindo toda hora lá porque os caras não levam a sério. Amoreto, manda nosso squad lá no lead line lá. Vou mandar, viado. Só esperar, é só completar o outro. Não, mano, eu não mando. Mando que se ganhar sala personalizada. Então compartilha a live, chama seus amigos, mano. Fala, mano, cola lá na live, daqui a pouco tem sala personalizada premiada. Só colar na live. Se você ganhar, eu dou o presente na hora. Simples. Beleza? Simples assim. Quem vai encostar? Cadê o Coringa? Fiote, vou chamar Fiote, hein? Coringa disse que vai encostar. Tem que vir. Fiote, acho que não, mano. Só esperar o Coringa entrar no DS. Em DS, desgraça. Pergunta besta, ele sabe que eu tô no Discord. Calma aí, deixa eu ver quem é esse cara aqui. Não sei nem quem é, mano. Pronto, chega aí. Chegou? Vou começar então. Só vai. Mano, que celular mais bosta é esse meu? Mano, o celular não reconhece um emoji, João. O que tá na DS com vocês? Salve galera que tá chegando agora, sejam bem-vindos, compartilha a live, chama os amigos, daqui a pouco tem sala personalizada pra vocês. Ô, Coringa! Cai desce. Qual, que hora que é o evento? É 8 horas? Nada não. Vou ter que ir pra escola, queria. Vai lá, meu parça, mano. Boa aula, João. Melhor ir pra escola, caralho. Qualquer dia você cola na live aí mais tempo. Dois stories.
chegou, entrou rápido na parte de uma esquadra, né? Aham. Uhum. Milagre, mano. Os caras aqui, bro. Puta merda, tô fodido. Sai, Giovanni. Deu. Tá no meio, mano. Cara, tá tudo aí. Ele tá de todo já, viu? Tá doido? Me esquadra aí, viado. Chegando aí. Dá bala neles aí, vem, mano. Ai, me deu. Nossa, que capa que ele subiu. Quem conseguir subir aqui em cima é só me levantar. Vai, vem aqui, Coringa. Então. Pode vir, Coringa, no quarto aqui, ó. Tem um atrás de você, Coringa. Ah, Coringa, eu falei duas vezes, mano. Vem, Coringa. O cara não tá de clar, ele não tá de clar. Deitou, mas não tá de clar. Caralho. Tá vindo outro, mano. Tem blast de corno. Não dá, mano. Para com essa call de louco. Firmeza, mano. Olha, ele já tá em cima. Tá luteando. Tá embaixo. Esse corno, velho. Tá por aqui. Aí, ó. Puta merda, caralho. Ah, acabou lá. Foi mal, foi bem demais. Tá merda. Tá bem mal demais. Ah lá, o boot já morreu. Aí, meu Deus. Não, a Júlio zoando o Giovanni. Não, a causa do Giovanni, puta merda, Giovanni. Nada a ver, mano. Ele quer. Isso aqui é call de solo, call de duo. Esse pack não tem porra nenhuma, mano. Mas só vai cair pack agora, eu falei. Cai Glock, mano. Tá tudo de boa. Quer encontrar nós, cai em pack. Ah, cai na minha pique. Na personalizada, eu vou atrás de você lá no murrão, João. Na PEC, pô, cai PEC. Quem disse que vai cair PEC, João? Já que ele pode ser. Eu vou cair Glock, tá ligado? Tu vai cair, não. Eu vou cair onde meu mapa cair. Cair call de mapa. Aí, mano. Nossa, faz isso não, Moreto. Nem ativou o token, João, mano. Sei lá, viado. Eu esqueci, mano. Rapaz. Eu lembrei quando a gente tinha pulado, velho. Tem o Vitor aí. Foi mal. Não, dá vontade de quitar, mano. Tô sem token, João. Sem. Puta, que ódio, João. Salve, Ades. Tranquilo, meu parça. Faminha, dois, ai, João. Ninguém quer me virar quatro? Segura, ué. Passou.
Geobut. Giovanni Butch tá jogando. Quem encostou? O MyBoot. Quem? Quem é o MyBoot? Sabe, mas tu sabe quem é? O Ads, carai. Ads, meu botzinho favorito. Ô, Júlio, faz uma montagem com ele, com aquele meu malvado favorito. É meu botzinho favorito. Putz, e falar nisso, Júlio, depois tem que mandar um vídeo pro você, mano. Você vai chorar e dar risada. Vai se mijar e tanto rir. Meu Deus, Giovanni é muito lerdo, mano. Ah, Giovanni é lerdo. Giovanni só funciona quando você colocar uma benga na cara dele, aí ele começa a pensar melhor. Eu já tô. Também, tô só com um gel, mano. Tem o quê? Colete 2. Ah, outro iludido. Oi. Chegou, vem cá. Também. Júlio Tamires sabe é sua que fã. Fez? Sabe o que ele fez na sala personalizada? Falou que ia dar 1000 dinheiro pra quem me matasse. Meu Deus. Fui cair lá em pack lá, aí eu estranhei, pô. Caiu 5 do comigo. Falei, oxi, meu doido. Aí depois a descarada aí falando, não, sua cabeça tava prêmio. Até você, Júlio. Ô, Ads, o que você acha de eu mandar aquele seu videozinho pra ela? Aquele lá do Alejandro lá, não é? Ah, você não errei. É? É da Ragatanga. Ah, Ragatanga. Ah, top. Editar. Ela que edita bem, vai ficar massa. Tem uma edição. Ô, Julie, dá uma olhada lá no Instagram do clã. Aí tem lá, quando você pega a mecha, aí tem uma pessoa dançando Ragatanga. É essa criatura. Manda, eu quero. Olha lá no Instagram do clã. Vai lá. Aí você procura lá um dos vídeos lá que tem lá, quando você pega a mestre. Ragatanga. Dançando ragatanga. O dia que você gosta de tanga. Você gosta de queimar eu. Você acha que tá quanto gelo, hein? Tá quanto gelo, Giovanni? Tô com um, tem quantos aí? E tu, mora aí? Fala quanto você tem, pô. Eu tenho 3. Então dropa um aí. Ai, caí. Vem cá, tá de correr. Nem vem, João. Tem um squad aqui. Não, oh, não dava pra ver, João, o bagulho. Eu tô aqui, pode vir, vem, vem, corre aqui. Ah, já vai finalizar. Maldito, ah, mano. Yuri. Oh, não dava pra... Oxe, que mal, João, de Moreto tá? Fica de olho lá, ô Coringa. Os caras. Vou começar a queimar você. Não consegue, não, pai. Deitou um. Vai, Coringa. Ruxa. Não, vai. Pega a negativa. Isso. Aí, toma. Gente, em cima da casa. Nossa, Coringa. Pega a casa. Corre no cover do gel, mano. Sai desse aberto, louco. Cara, é chato. Finaliza o parça dele. Ai, que capa.
Coringa caiu. Já finalizou. Já vamos finalizar. Vem, Giovani. Vem, Giovani. Vou nem falar nada pra você, viu, Diego? Os caras tá ruxando. Entra dentro da casa, Coringa. Sobe pra cima. Sobe, Coringa. Eu mandei subir, não escuta. Bicho covarde, mano. Foi queimar. Foi falar. Manda o número que tá, velho. Corre pra frente, pega na onde tem a árvore, ó. Vai aí por dentro, ó. Meu Deus, cara, chorei. Vou fazer aquele vídeo viralizar. Esse Gedigo, ele é chato, mano. Deixa eu ser, Gedigo. Você vai ver, mano. Você tem que entender, perdeu no resumo, velho. Você se fudeu. Foi pro velho ou foi pro fiote? Vou falar nada pra você, não, Gedigo. Deixa eu ser, seu bandido. Tá feio aqui pra mim, ô, Murilo, sem colete. Tudo nem já vi, relaxa. Foi pro fiote lazarento, mano. Ah, é, o velho perdeu pra mim. Não. Mira 4 e colete 3 e 43. Nossa, só o capa lindo. Vai. O do velho ninguém posta, né, mano? O do velho não tem graça, ele sou falando, sou o pato do GGE, pô. Tem graça, não? A granada. Chegando, calma. Ah, tem aqui, ó, viado. Fechou dois. Tô chegando, nem vai, Moreto. A felicidade da criança é quando pega mestre. Bora subir aí. Tô chegando, tá? Ah, velho, só uns metros só, né? Bora carregar o Hades pra mestre, então. Vou pegar mestre solo, velho. Deixa a Júlia. A Júlia vai ver o dela, mano. A Júlia. Júlia, você vai lá no WhatsApp que eu vou te colocar conversar com você. Vamos colocar ele em mestre pra ele fazer outro videozinho feliz desse. Mano. Ô, Diego, você viu o negócio que a Júlia fez na copinha, mano? Eu vi, ela mandou pra mim. Como assim anúncio, Fábio? Você fala do Instagram, Map, esses bagulho? Boa, tá entrando no lugar. Eu vou sair aqui, pô. Eu vou fazer um teste. O que foi hoje, eu digo? Eu não falei. Não vai entrar nada pra vocês ficarem falando que tá me carregando. Você não tem nem vergonha, Diego. Eu carrego você também aí na RAM. Manda lá no WhatsApp que tem a foto que você fez lá. Então, meu ovo. Ô, mano, eu não consigo entender aquela partida até hoje. Eu tô puto com você por causa daquela partida, João. Por quê? Ah, lógico. Ô, eu tava a 200 metros da mina, a 100 metros de você e você 100 metros da mina.
Eu dei a volta, peguei o caminho mais longo, franqueei o cara, deitei 3 do squad, quando, aí os caras me deitou, quando eu fui ver, estava na metade do caminho ainda, mano. Uai, mano, uai, eu também não entendi não, por que que eu voltei pra trás, velho. Porque você é noob, tá doido, mano. Ah, você tá me tirando, velho. É, mano, é simples, se for Android, João, tá? iPhone eu não sei, mano. Você clicou aqui, ó, tem essa aba aqui, ó, tá ligado? Quando você abre a live, fica. Aí tá vendo... Deixa eu ver, não é aqui, acho que, deixa eu ver. É que mudou. Tá vendo, ó, tem esses negocinhos, tem os três pontinhos, ó. Você clica nos três pontinhos. Vamos ver, acho que fica off a live. Aí você clica nos três pontinhos aqui, ó, no T aqui, ó, aí já vai pra lá, entendeu? Que é isso? Entendeu? Aham. Uhum. Eu tenho tempo de ter lá ele matando um boot. Ô, vou tomar um banho aqui. Se tiver vaga, eu vou, mano. O boot vai entrar. Acho que o tempo de você tomar um banho, de lavar toda a banha, já vai pra personalizada da Babi. Ah, não, tu dá banho. Você tá achando? Não tô tão gordo assim também, não, seu. Ô, Diego, larga a mão de me esculachar, velho. Pelo amor de Deus, cara. Ê, Diego, fala nada pra você, não, ó. É, pai, vem pula, viu? Eita, pai, deixa eu ver. Eita, aqui só tem 29 pessoas pros meus 10k chegar na conta. Tem umas 4 moedas, corta, moedas. Pronto, pula. Já pega a cover. Ah. Nunca que você ia sair daí, louco. Olha. Yeah. Cadê? Ô Giovanni, você vai querer lá os Dima? Como é que é? Você já pegou o esquema do Dima ou não? Ainda não. Mano, eu tenho dois. Tem um que tá, tipo, demora uns dias, tá ligado? O cara, tipo, mas só que o cara é enrolado. Tipo, ele demora pra responder. E tem um aqui que ela coloca no grupo que é mais rápido, tá ligado? Tipo, é mais rápido assim. Você vê que tá acontecendo, tá ligado? Se quiser continuar, pode continuar. O Ades não vai sair, não vai agora, não. Pode começar. Não, mas então, o da mina, você vai querer o da mina ou do cara? Ué, se o da mina é mais ligeiro, o da mina, né? O da mina, é, então, o da mina é bom que você vê, você, tipo, acompanha no grupo, tá ligado? Depois você paga, ela te coloca num grupo. Aí você não escreve nem nada, você só acompanha lá. E dá pra ver que nem, tipo, eu tô vendo aqui, eu tô no 30. Hã? Que você tá falando? Depois eu te explico no WhatsApp, Moreto, esquema. Beleza. Aí, ô Giovanni, tipo, é que nem eu tô vendo aqui. Eu já comecei já, tá avisando. Não, eu tô olhando no teu WhatsApp. Ó, tipo, ó, tem a lista aqui, aí tem 33 pessoas na lista. Eu sou a número 30, mas só que tem, tipo, 3 pessoas que ela já pagou. Então, tipo, falta, tipo, umas 27 pessoas na minha frente, tá ligado? Não tem nem 27 pessoas. Então dá pra mim ver. Tu vai ter lá o X-Training de... Não, eu vou jogar. Boia, corpo. Pá, pá. É 3 salas, mano? Quantas salas que é? 3. Vou jogar, dar aula pra vocês lá. Agora eu vou ver se eu faço em live. Jogo. Acho que eu vou jogar em live, João. Vai passar vergonha em live hoje, Diego? Os caras tela demais, mano. Você vai ver, João. Se eu abrir. Ah, mano. Ai, tomar no cu, mano. Mania, mano. E o token, cadê? Cara, espera
Esperou o quê, doido? Na hora que meu jogo abriu, você já... Que 3 squad, velho. Aí, Guilherme. Tá pegando pra frente aí, você não pegou lá. Olha aí, graça. Você cobre aí, Giovanni. Pega a cobre? Cadê? Olha o cara aí. Pega aí atrás. Aí, Moreto. Embaixo de mim, velho. Aí, acabou bala. Vai, Coringa. Coringa. Vai, Tênis. Tira nele. Tá miado. Que cara, velho. Vocês é uns... Falei, chão. Olha, um de HP. Não, você tá doido. Hoje eu vou. Ô, calma, mano. Não pula assim com medo de mapa, mano. Ô, o meu jogo abre rápido, mas eu tô em live, João. O bagulho pesa, João. Aí quebra as pernas, cai tudo errado, mano. Acabou minha bala, velho. Uma pior, não, cai tudo errado, João. Começa aí. Sai fora, só eu mito na katana, Diego. Respeita que nada. Tá bem, não sei porque eu peguei essa porra não, senão tinha do jeito que eu acertei ele tinha tirado mais dano. Começa aí, Moreto. E não pula no começo não, chão, espera. Não vou passar cal agora não, também. Então deixa que eu passar a porra dessa cal. Aí dá o... Também não exagera, né, velho? Exagera. Dá cal pra mim, você vê se não vai dar buiar. Segue minha cal. Mas não é só cair não onde eu mando não, é seguir a cal o jogo todo que você vê se não dá buiar. Na onde? Ativou o token, ó. Antes que dê merda. Agora sim ativei o token, desgraça. Agora, ó, pessoal. É, tá babando o saco aí, ô Coringa? Tô estragando o sino. Não pulou no início, não, cara. Eu tô falando, espera ativar toque. Mano, o jogo nem abriu, não deu nem tempo dos outros 300 participantes entrar no bagulho, você já... Não deu nem tempo dos caras entrar no jogo, você já tá pulando, desgraça. Em cima, parte de cima. É parte de cima. Que eu peguei crossbow aqui. Ei, meu bonequinho travou aqui. Oxi. É cara da crossbow aqui. Já peguei. Tem duas crossbow aqui em cima. Cuidado, Coringa. Ó, parte de cima, os caras lá embaixo. Matou os caras? Tem gente perto de mim que eu tava ouvindo o passo, essa desgraça. Tira a W aí pra mim.
Você vai jogar de AW? Quero. Quero. Salve, salve, meu mano, tranquilo? Segue nós aí, mano, depois eu dou uma olhada pra seguir aí. Tem cara aqui, ó, em cima comigo. Acho que ele tá embaixo. Em cima? Acho que ele tá embaixo da casa. Não, Giovanni, não, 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 Diego, não? Não. Ô, Giovanni, morei, tô sem... Me dá uma tiro? Quero aqui, quero aqui. Tá aqui, ó, tá com o caminhão. Caminhão, você pega ele nas costas, Giovanni. Ah, já correu, é um squad, tem um aí. Aqui, ó, tem. Foi. Olha o outro chegando aqui na frente, aqui, ó. Tem cofre. Ai, que capa. Tem costas também. Das costas. Tem gente lá em cima ainda, ó. Cadê? Quem tá lá em cima? Ô, Giovanni, vem vindo pra cá. Aqui no hall, aqui, na onde nós pula o pneu e vai pra cima ali, tem gente. Aí mesmo, Moreto, cuidado. Tinha um cara aqui em cima. Aqui, aqui, ele passou pelo hall aqui, ó. Oi. Oi. Você lembra, na primeira reunião, você falou que não era mais pra fazer pedido de teste do corpo, que era dar um mage. Porque já tinha dado uma semana de coisa e os caras não tinham entrado. Não foi isso? A Babi tá querendo autorizar o pedido de teste, mas os caras não têm todos os requisitos. Pode fazer. Ô, alguém tira essa coronha, esse pente 3 e o colete 2 pra mim. Pode fazer, eu autorizo. De quem que é essa kill aqui, ó? Aqui, ó, aqui, ó. Já tem, já, viado. Dá o pente 3 aí pra mim. Aí. É Batista? Não, tem, velho. Ah, dropei aqui. Alguém tem kit sobrando aí? Tô sem nenhum. Toma aqui, eu tenho. GG, tô com 2. Pegar Factory aqui. Sobe Factory. Eu tô com 130. Ó, oh, tem gente Factory. Quem Factory? Entrou pra dentro. Vou pegar meu motinho azul aqui. Ai, carai, meu celular começou a virar aqui a tela. Papa Kill. Ô, se tiver upa aí, deixa pra mim. Meu colete 4 tá estourando, João. Sai fora, só eu me... Tem não, mano. Nenhum dos UPA tá aqui. Vou subir ali na escola pra ver se o UPA tá lá, mano. Sobe aqui na escola aqui pra ver o UPA, João. Fomos, João.
O João. Os caras devem estar putos comigo que eu fico chamando de João toda hora. Ô, GT, você tá ligado, né? Tô. Puta merda, ô, quem que deu essa dada pra ele? Os caras no drop. Nadão, no drop. Tô flanqueando, fica aí, morrer do pau mesmo. Eu vou ver se tem mais o que fazer aqui. Tem, dentro da casa. Tem. Na casa de branco, ali. Na casa de andar. Aqui. Deitei. Deitou? Do drop já foi. O do drop já foi. Quem deu essa W pra ele? Ah, desgraça. Tem o que, louco? Tem rambão no drop, eu vou ficar com a W mesmo, treinar mais um pouco. Cheguei, viu, hein? Bem, bebê. Pega aqui comigo esse MG aqui, Hugo. Eu também subi, eu já ia gritar. Vem me levantar! Dropei aqui, ó. Dropei esse MG aqui, ó. Oh, vocês não viram nenhum coletinho melhorzinho, não, mano? Meu colete 4 já era. Oi. Não, fica, caralho, fica. Não, baba menos, caralho. Dando colete 4 inteirinho, caralho. Tá louco? Para com isso. Na onde? O Pado agora, se tiver, tem da casa L. Depois não tem mais nenhum lugar com UPA, não. Ai, pai. Ai, GD, tá bom, velho. Não deu um golpe de 63 nele, vai lá. Ai, pai, que bala foi essa? Ó, tem pente 3 aqui, silenciador, tem bastante coisa aqui na guarita, pode subir na guarita, tem item. Eu só...
Eu acertei todas as bolas nele, ô Giovanni. Ah, para, dois. Minha Ramon colou nele de 24, 24, 24. É que adianta dar dois tiros de 24 e. É, sei, não é minha não. O cara nem coletinha, ó, viu? É porque eu peguei, né, mano? O cara tá com esse 3 novo. Tá 198. Ó, oh, tem rambão no drop, graças a Deus, ninguém luteou o colete 4 inteirinho aqui, graças a Deus, tava foda já. Nossa, a safe fechou lá pros quintos dos infernos, mano, lá pro outro lado, ó o meio da safe aqui, ó. Ai, nossa, quase que eu caio, mano, fui me ajeitar aqui, quase que eu caí, ia tomar um dano do cão. Dá pra adiantar bem. Quem tá atirando? Passa a cal aí. Não é ninguém não, eu acho. Tem atiro silenciado aí, pai. Eu colhi, eu acho que ele tá pulando no ombro. Tá no aumento. Baiu. Salve, nego, tranquilo, mano. Safe não aberto. Quanto gel cada um tem, mano? Tô com 8. Nossa, dropa um pra mim aqui, ó. Dropa um aí onde você tá, pode dropar. Já peguei, visão. Na casa amarela, hein? Hoje tem X-Line, sim. Nas costas tem também, galera. Pega o jeito de meu lá, ô Moreto. Vou pegar também, tá? Tem 7. Cadê esse loot? Aí, vai, fica nas costas, pô. Dropa de lá, tá? Aí. Tem muito. Porra, aí também do lado também. Mano, entra, para de gastar gel e entra pra dentro da casa. Dá uma. Eu vou ajeitar meu loot, calma aí, galera. Larguei até a W, pai. Você é louco, essa trocação não dá pra ficar brincando de AW, não. Oxe, os caras acertando pelo... Aí dá o cu, vai. Pelo buraco, os caras estavam me acertando, João. Põe esse cara não, João. Ele tá ali na frente. Estão lá no 330. Maldito. Mano, minha munição de AR vai acabar, João, daqui a pouco. Granada aqui dentro, vocês não percebem, mano. Do lado, do lado. Ah, merda, do
Que gel? Olha, você atira em um, puxa pra outro. Você atira em um, puxa pra outro. Sem chance. Olha a vida do outro. 7 de HP. Cheguei agora do trampo, aí tá GG. Que hora que é agora? Vai dar 7 horas? Daqui a pouco dá 7 horas. Você é louco, pai. Atualiza lá, pode ficar tranquilo. Eu vou colocar lá, ô Giovanni. Edita aí, pô, tu tem a moral? Não, mas dita, só dita. Ah, eu vou preenchendo aqui. Tá. Pera aí, calma aí. Nossa, pera aí, eu. Giovanni, Baiano Fiote. Caralho, mano, calma aí. Hoje em dia eu também vou ter que sair aqui porque eu tenho que preencher lá o negócio do papo que tá na frente. Não precisa sair, velho, só preencher aí, rapidão. Alô, então. Não precisa sair, gay, só vou preencher rapidão. Preencheu o primeiro já, Moreto? Tô preenchendo, faltou o Baiano. Baiano e Fiote. Eu coloquei já. Cosmo 2. Cosmo B, na coisa. Vai, fala um outro. João. Pedro. João. Pedro. Nego e Pro. Beleza. Cara, que trampo. Calma aí, galera. Salve, salve. Salve, Abius. O pessoal está preenchendo ali o negócio seu lá do X-Line. Nico. Agora ele vai tremer. P3, qual que é o último? Prox, né? Prox. Ah, mandei primeiro. Se fudeu, Gabi. Nem sabia, não. Aqui tá dois times, velho. Não é possível. Não é possível, vou ter que colocar tudo de novo. Ah, se, os dois tava digitando. Tava os dois digitando. Colocou dois, eu coloquei dois também. Caralho, mano. Não, é. Eu mandei primeiro. Não é não, o primeiro tal dela. Calma aí. Não, não, o Kevin é. É mês 8. Não, Alberto, não acredito pra mês, não, mas. Pega, Jons. E o pedal, Alfa? Cadê, GG? É o 4 lá. Quatro não, o dois, três, sei lá, o terceiro. Nós só vai só pra fazer presença mesmo, só vai brincar, só. Não, tô falando equipe B. Não, ainda não, os moleques não mandou não, já fiz um só.
não vou morrer, velho, não. Vai, bora, vai, chama mais um, hein. Você tem que fazer de novo, Moreto, o cara do cão. Alberto vai colar na live? Tô chamando, não vem. Acho que a Babi tá editando, mano. Ai, ai, calma aí, galera, que tá, deixa eu ver se, mais, se o mano vem. Oi, tá fazendo o que, viado? Nada. Tô vendo o vídeo aqui, na verdade. Nossa. Tá. Tira a auto-formação e bora. Beleza. Ficou bem melhor mesmo, mano. Mas pelo menos não perdemos ponto, ficamos em segundo. Não. Ei, não. Falou que era boiar. Se tivesse mais dois gel, ele era boiar, pai. É que acabou o gel. É? Se eu tivesse mais dois gel, era boiar. Eu deixei, ó. Você falou assim, pega lá que tem 7 gel no meu loot, né, ô Giovanni? Aí eu falei, GG, vou lá buscar. Oh. Aí eu peguei alguns, deixei dois gel lá. Aí eu falei assim, vou deixar aqui que os caras vão vir lutear. Eu não sei, ninguém foi. Deixei gel pra trás ainda e entrei pra dentro da casa. Eu achei só um lá, só. Só um? Deixei dois. Eu tava com seis. Não, eu tinha deitado naqueles três, lá, que foi o último. O foda foi aquele cara nas costas ali, mano. É, aquele cara... Mesmo. Não, os caras que deu o buiacham que arrastou, João, que ele tava prestando atenção de um lado. Aí o Giovanni tomou do outro e já caiu. Os caras já finalizou. Pedro, vale a minha manutenção a seguidor. Nós tava tomando os dois, velho. Pode nós pular tá... aí, Clock. Pula, Clock. Pode pular. Não, que é o aleatório? Aí, velho. Tá merda. Cadê o aleatório? Tem que pular lá no final. Aleatório, Giovanni. Não é, João. É porque eu tô pela live. Aí demora um pouco mesmo, João. Para, Gui. Fudeu. E eu pulei super errado. Ah, não vai nem chegar. Eu chego. Quem chega? Agora, João, era pra você jogar com nós, caralho. Tá terminando a partida, baitola. O cara na minha direita ou na minha esquerda? E o cara caiu embaixo. Cusão ele foi. Vocês vão morrer, relaxa. Ó o lança, filho da puta. Aí lança, caralho, no começo, maldito. PM Vranela. Nem vai, velho. Esse cara tá todo de lança. Vai logo que eu quero jogar. Eu vou dar fogo daí, Giga. Não vou encarar esses caras de lança, não. Aí eu vou sim. Cara, todo de lança. Deixa eu uma meada, velho, mas tá. Vai daí. Ah, faltou 4 minutos de live, velho. Tá tomando cu. Aí tu abriu live ali só pra bater os 4 minutos. Não. Agora falta 4 minutos. Faltava meia hora. É aqui, Alberto.
Caralho. Pra bater o diário, dá uma raiva. Antes eu fazia, tipo, Eu fazia horário. hoje, Aí tomei logo um já tapa. era. Era uma vez. Não, fugi. Pega dozão, velho. Pega dozão. Eu tava com o quê na mão? Tava de 12, Tava com pai, mas. M4 na mão. Tava de 12. Tava batendo M4. Tava de 12, caralho. Não, vai que só se ganhar, só se debulhar. Ô Giovanni, fala aí, Alberto, ô Moreto. Ah, calma aí. Pronto. Que eu ouvi áudio aí fica baixo. Eu peguei a granada, mas só que sei lá. A granada é Tu tem top. umas 4 skins de granada já. Então pega a skin do cara. Eu tenho, acho que a, eu tenho aquela. Com aquela AWP, fiquei com umas 7. Skin de granada tem um monte. É, o cara tá matando de lança lá, ó. Mata o Moreto. Mas filha da putagem, o cara pegar a lança logo no começo da partida. Então, puxa. Eu vim embalar. Tá jogando aí, viado? Tô olhando um negócio aqui.
Caralho, mano. Puta que foda, João. Aí, esse passe os bichos se superou, hein, Giovanni? Tá feio demais, velho. Feio? Você é louco, tá top, João. Feio vai ser o próximo. Próximo incubadora. Incubadora feia da porra. Vai ser 10k. Feia pra caralho. Aí é foda. Ai ai, deixa eu só ir carregando aqui. Enquanto isso, putz, verdade, mano. Tem que deixar só ir carregando pro bagulho. Quantas horas de live eu já fiz hoje? Só nessa live aqui de agora. Ah, 2h10 já. Eu vou fechar só isso aqui. Fechar só essa parte de dia aqui. Vamos ver se o Giovanni vai imitar nisso aqui. Vamos ver se ele... Vou deixar só carregar, João. Mas eu vou jogar... Acho que eu vou jogar em off. Dá pra... Tá aí, Alberto, tá aí? Dá pra nós jogar em off. Só vou fechar a live pra carregar mais, porque senão não carrega não. Ai, ai. Olha aí, o bagulho de V6 aí, ó. E esse noob.com aí carregou. Pô, tinha que mostrar que você deitou quando você tá assistindo. Tinha que mostrar também, né, João? Vou pegar a guarita. É só ele tá segurando o ponto na guarita.
Vai lutear sua kill, doido. Panelando, panelando. Deve ter ido pegar os gelos no loot e voltou. Acha uma moitinha e fica quietinho dentro da moita. Acha uma outra moita e fica dentro da outra moita. Puxou. Aí, Rui. Volta pro cover, volta pro cover. Oxe, louco. Nossa, o cara era ruim. Beleza, galera. Eu vou fechar aqui até amanhã, beleza?